merda! Cara, o foda é que às vezes eu vou lá pular e ele pula em cima do bicho. O problema é... Droga, não pulei.
Tem hora que ele pula na cabeça do bicho, velho. Não é isso que eu quero. Corre daqui! Corre, corre, corre! Não!
Se eu usar isso aqui, não funciona, mano. Matei! Caramba! Ah, caramba, velho! Matei, cara! Ai, caramba, mano. Bicho chato. Que isso, mano? Ah. Já pode matar o monge Easy agora? Que monge, mano? Não teve dificuldade no casal, só no primeiro macaco. Caraca, velho, tem 160 pessoas me assistindo no Mixer. Que louco, mano. Quem é, gente? Que isso, meu Deus? É o Max, velho. Caralho. Meu Deus. Caramba, Max. Há quanto tempo você tá aí, mano? Caramba. Tava muito focado, mano. Ai, muito obrigado, galera. E nos seus espasmos. Devo ter ficado com o olho arregalado aí. Muito obrigado aí, pessoal. Quem puder seguir aí na Mixer, eu agradeço muito a força aí, pessoal. Dá essa forcinha aí pra nós. Vocês que estão assistindo aí, vieram pelo host do Max. Tenta ajudar a gente a chegar nos 300 inscritos aí, que a jornada tá meio complicada aqui no Mixer, mas o Max tem dado uma força enorme aí, mano. Muito obrigado, mano, pela força. Desculpa aí, eu não vi a galera aí, tava muito focado. Deixa eu aumentar meu ataque aqui. Ah, caramba, treco difícil, mano. Acho que tem umas 2 horas que eu tô apanhando aqui, cara. Mais ou menos. Umas duas horas ou mais? Oh, droga. Matei, a cobra é Easy. O boss final é o inferno na terra. Nada é pior que aquele demônio. Meu Deus, mano. Eu imagino quanto que eu vou apanhar pra esse boss final aí, mano. Se eu tô apanhando pra esses bichos aqui... O problema é que eu não senti muita confiança de entrar no raio de ataque do macaco. Ah, tem coisa aqui, ó. Agora que eu fui ver. Tava meio camuflado. Você levou quantas horas aí pra matar o chefe final? Lótus de palácio. Uma alva flor de lótus encontrada desabrochando nas profundezas. Aroma da flor atrai primatas fêmeas. Logo, a guardiã primata cuidou dela com zelo, de maneira a presentear sua noiva com ela.